Olá pessoal, tudo bem? Mais um vídeo novo, saiba mais com a Sabrina. E hoje eu vou falar do Mercado Pago. Deixa eu abrir aqui. Mercado Pago. Eu trabalho, como vocês sabem, com a Renaudê, vendo os produtos da Renaudê. Muito bom. Até quem quiser ser o consultor Renaudê, me procure. Coloque nos comentários que eu farei. Vou falar para vocês como é que funciona. Bom, aqui eu abri meu link. Ó. Meu link de divulgação, o aplicativo do Mercado Pago, que tá vendo, ó, Sabrina Brito. E comprei minha maquininha no dia 21 de novembro. Ela custou para mim R$ 68,80. Comecei a divulgar ela para vender, porque cada divulgação que eu fiz, que a pessoa comprou, eu ganhei R$ 50. Então, eu comprei no dia 21 de novembro. Aí aqui, ó. No dia 30 eu vendi uma, no dia 30 eu vendi outra, no caso, dia 30 eu vendi duas. Aí retirei o dinheiro, foram R$ 100, mas o Mercado Pago, ele desconta R$ 3 da sua conta. Aí eu vendi mais outra maquininha, e no caso já vai R$ 150. No dia aqui tenho mais para receber, deixou, ó, mais R$ 150 de maquininha, fora as outras que eu vendi. No caso, já foram seis maquininhas. Tem R$ 50 na minha conta que já entrou, porque como leva de 3 a 10 dias para o Mercado Pago liberar, então já liberou 50, falta liberar mais 100. E fora que você pode pagar boleto. Se você tiver dinheiro em conta, pagar luz, água, telefone. Você pode também recarregar celular. Você pode recarregar vale transporte. Vamos lá, comprar crédito também. Aqui, cadê? Ó, Google Play, a Microsoft, Uber. Também você pode comprar. É esse Legendz também. Então tem várias coisas que você pode comprar com o Mercado Pago. Vale muito a pena você trabalhar, divulgar a maquininha, ó. A minha aqui custou R$ 68,80. Ela tá até na promoção, ela custa R$ 118,80, mas com o vale desconto que eu irei passar para você também, ela fica por R$ 68,80. Aceita todos os cartões de crédito e débito também. Então é isso, gente. Se você quer trabalhar no Mercado Pago, eu vou deixar o link na descrição aí no vídeo. Deixe seus comentários o que você achou sobre o que é que vocês querem que eu fale. Aceito também, coloque vídeos como vocês querem que eu. Qual tipo de vídeo que vocês querem que eu fale e poste, sei lá.